Eu lembro que a mãe falou que ia sair do Papa Francisco, igreja tem saída, não ficarmos apenas uma igreja sacramental ou apenas uma igreja de consagração. Preciso também avançar em paradas mais profundas, dizer, ter mais espírito de convite, de missão, sair ao encontro das pessoas. Fazia já o seu tempo, São Tomás e Aveiro, que visitava todas as
justamente trazendo-nos o ano, a memória do dia em que Cristo nosso Senhor comunicou-nos seu sacerdócio, juntamente com os apóstolos. Quereis renovar vossas promessas diante do vosso bispo e do povo santo de Deus? Quereis repetir de hoje a vossa profissão de fé católica, renovar vossa primeira vez a oração da Igreja Católica do vosso corpo romano, demonstrar a vossa comunhão com o vosso bispo e através dele com o Santo Padre Papa? Quereis de novo mostrar a vossa fidelidade à mesma hierarquia do magistério da Igreja, critério de verdade para a glória? Quereis hoje mais uma vez agradecer a Deus por nos ter concedido a administração apostólica da sua salvação e a vida dele, nos ter feito uma larga tradição de tudo que se dirá na Santa Igreja em perfeita comunhão com a Santa Sé Apostólica? Quereis renovar a promessa de reverência e obediência para com o vosso bispo, feito no dia da vossa ordenação sacerdotal? Quereis unir-vos e conformar-vos cada vez mais ao Senhor Jesus, renunciando a vós mesmos, confirmando a promessa dos sagrados ofícios, e por amor de Cristo, com alegria, assumistes para com a sua Igreja no dia da vossa ordenação sacerdotal? Quereis ser fiéis dispensadores dos mistérios de Deus, pela Santa Eucaristia, pelas demais funções litúrgicas, cumprir fielmente o sagrado ônus de ensinar, segundo o sentido, a Cristo, cabeça e pastor, não por interesse dos bens, mas por meio do julgamento do zelo das almas?
Hum.